Eu nunca imaginei que poderia ser tão feliz. Esses últimos meses têm sido tão maravilhosos. Amanhã, por que não vamos de carro ao litoral até aquele barzinho de comida do mar? E qual o problema? Chegaram as minhas ordens. O meu esquadrão parte amanhã. Nós vamos bombardear os depósitos militares de Daquiri às 18 horas. Vamos entrar pelo norte, abaixo do radar deles. E quando vai voltar? Não posso lhe dizer. É alto segredo. Ah, Ted, por favor, tenha cuidado. Eu me preocupo tanto com você. Eu te amo, Helena. E eu a você.